pra essa cidade mudar. Ele vai ser um bom prefeito, você pode acreditar. Dia 15 de novembro, vê se não esquece não. Bocalon é o teclo 11, essa é nossa solução. Bocalon, tô contigo até o fim. Nosso futuro prefeito é 11, confia em mim. Aê, é 11 que fala, né?